isso. Meus amados, você que está nos assistindo aí na live, se já entrou alguém, peço para você já compartilhar em nome de Jesus Cristo. Nós queremos alcançar o máximo de pessoas, para que as pessoas possam cultuar ao Senhor aí na sua casa, cultuar ao Senhor no seu lar. Enquanto você vai marcando pessoas aí embaixo nos comentários, para que elas possam entrar. Você que já é da nossa igreja, compartilhe, coloque lá, está acontecendo um culto abençoado em nome de Jesus. Daqui a pouco, a partir de agora, nós estaremos cultuando o Senhor, louvando o Senhor, engrandecendo a Ele, pois Ele é digno de toda a honra e de toda a glória. Deus Pai, Deus Eterno, Tu és nosso Senhor, Tu és nosso Salvador, Tu és nosso tudo em nome de Jesus. Nós clamamos pela Tua presença e pela Tua graça. Senhor, os nossos irmãos que estão aqui já, Senhor, que possam, ó Pai, sentir a Tua presença, sentir o Teu amor, sentir o Teu refrigério. Espírito Santo de Deus, nós oramos por aqueles que vão entrar nessa live e aqueles que já estão, Senhor, que eles possam sentir a Tua presença e a Tua graça e o Teu poder em nome de Jesus Cristo. Você que está aqui já, se colocamos de pé, você que está aqui neste lugar, vamos adorar ao Senhor, buscar a presença do Espírito Santo de Deus. Aleluia. Daqui a pouco nós vamos fechar os portão, porque a gente só pode o máximo de 30 pessoas. Mas eu creio que Deus se fará presente em nosso meio, amém? Feche teus olhos diante do Pai. Começa a falar com o Pai. Você que está aí do outro lado, feche teus olhos. Começa a dizer ao Pai: nós precisamos de Ti. Nós clamamos a Ti, Espírito Santo de Deus. Toma conta deste lugar, em nome de Jesus Cristo. Saberei
aqui nessa noite. Feche teus olhos diante do Pai. Quando você fecha teus olhos, você não consegue. Dá tristeza em nós quando olhamos essa igreja vazia. Mas quando fechamos os nossos olhos, sabemos que a presença do Senhor, ela não precisa de igreja cheia para ser derramada. Feche teus olhos, por favor. Começa a falar com o Senhor. Senhor, nós precisamos de Ti. Nós clamamos pela Tua presença, clamamos pela Tua graça. Pai, em nome de Jesus Cristo, que as pessoas que estão nos assistindo através da live sejam abençoadas em nome de Jesus. Que hoje, ó Pai, este culto venha ficar na memória de pessoas. Pai, que as pessoas venham lembrar que será um culto de libertação, um culto de cura, um culto de transformação. Eu creio em nome de Jesus. Nós clamamos pela Tua presença, ó Pai. A quem está nos assistindo, a quem está aqui no nosso meio, Pai, em nome de Jesus, que a Tua presença invada cada coração. Eles sejam tocados pelo Teu Espírito Santo, em nome de Jesus. Com seus olhos fechados, fale com Deus, fale com Deus. Chama Ele, Pai, vem neste lugar. Vem neste lugar. Vem neste lugar. Você pode dizer isso ao Senhor?
pode dizer isso, Senhor. Tua presença, Deus. Aleluia. Eu provei e vi o mais doce. Você pode louvar a Deus por isso. Eu creio que você está aqui neste lugar.
Deus. Eu creio que você que está nos assistindo, você está aí. É porque a presença de Deus, você não consegue viver sem ela. Começa a falar com o Senhor. Senhor, nós precisamos de Ti. Vem, ó Pai, levanta-nos, Senhor, como Teus adoradores. Vem, ó Senhor, nós precisamos da Tua presença. Aplaude o Senhor mais forte, aplauda o Senhor, aplauda o Senhor. Você está feliz nessa noite? Eu sei que às vezes a gente desanima, a gente olha para a situação, o dia a dia da gente, o que está acontecendo. Isso nos traz preocupação, muitas vezes aflição à nossa alma. Muitas vezes a nossa alma se encontra triste, mas a gente adora por fé, por raciocínio. A gente não adora por sentimento, mas sim por raciocínio. Eu creio que você está aqui neste lugar porque você precisa da presença de Deus. Você depende da presença de Deus. Mais do que nunca, você precisa cultuar o seu culto em adoração a Deus. Nós não trouxemos banda para caber mais pessoas. A gente não colocou mais pessoas para trabalhar porque nós queremos dar mais lugar para as pessoas que vêm de fora. Eu quero convidar você a fechar os seus olhos. Você é privilegiado de estar aqui nessa noite. Tantas outras pessoas queriam estar aqui e não podem. Você que nos escuta, por favor, compartilhe, curta, comente, marque pessoas aí, para que as pessoas venham cultuar ao Senhor conosco. Hoje é noite de dar renovação do Espírito Santo. Hoje é noite que o Espírito Santo vai nos renovar, vai fazer nós crescer mais um pouco, caminhar mais um pouco, subir mais um pouco essa montanha chamada vida, a qual é cheia de aflição, muitas vezes preocupação, mas o Senhor vai nos dar vitória em nome de Jesus. Você crê nisso? Quando eu chorar, vou me lembrar que até aqui tua mão me sustentou. Começa a falar com o Senhor. Eu te louvarei, Senhor. Até aqui o Senhor nos trouxe. Até aqui o Senhor nos trouxe. Aleluia. Agradeça a Ele. A mão dele te sustentou.
fazer uma oração com você. Nessa primeira oração, eu quero que você ore pela nossa cidade. Eu quero que você ore pelo nosso estado, por favor. Nós estamos aqui em corpo. Você que está aí, por favor, ore pela sua cidade, ore pelo seu estado neste momento, ore pela nossa nação. Está sendo assolada novamente, muito pior do que o ano passado. Mas o Senhor está no controle de todas as coisas. O Senhor está no controle de tudo, aleluia. Eu sei que algo extraordinário vai acontecer. Eu sei que algo poderoso Deus tem guardado para as nossas vidas. Começa a falar com o Senhor. Deus Pai, Deus Eterno. Nós oramos, Senhor, aleluia, pelos moradores de nossa cidade. Nós clamamos em nome de Jesus Cristo, ó Pai, por todos aqueles que estão neste momento infectados por essa doença. Estão sofrendo com essa doença, ó Pai. Que nenhum mal venha acontecer a essas pessoas. Pai, eu clamo em nome de Jesus Cristo. Nós clamamos, ó Pai, em unidade, em comunhão pela nossa cidade. Senhor, que o nosso hospital, ó Pai, dê conta de tudo. Senhor, que a partir de hoje comece a esvaziar em nome de Jesus Cristo. As pessoas começam a ser curadas em nome de Jesus. Eu creio, ó Pai, na Tua graça, no Teu poder, na Tua autoridade. Tu és o Senhor, Deus Todo-Poderoso. Tu nos criou, ó Pai, com a autoridade das Tuas mãos. Em nome de Jesus Cristo, comece a clamar aí no seu banco pela nossa cidade. Comece a dizer, Senhor, salva a nossa cidade, cura a nossa cidade, liberta a nossa cidade, o nosso estado, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, que essa doença não venha assolar mais, que essa doença caia por terra, em nome de Jesus Cristo. Nós oramos, ó Pai, para que o nosso hospital, Senhor, dê conta, para que não haja, Senhor, meu Deus, uma superlotação. Senhor, que os guardas médicos, guardas enfermeiros, guardas técnicos, guarda em nome de Jesus Cristo, que eles venham suportar, Senhor Jesus. Dê força, anima-os. Em nome de Jesus, anima, Senhor. Anima essas pessoas que estão nos ouvindo. Anima elas, ó Pai, nós vamos vencer em nome de Jesus. Você que está nos ouvindo, nós vamos vencer em nome de Jesus. Você que está aqui, nós vamos vencer em nome de Jesus Cristo. Com nós está a força do Senhor. A alegria do Senhor é a nossa força. Não entre na depressão. Não tenha crise de ansiedade por causa disso. A alegria do Senhor é a nossa força. A alegria do Senhor é a nossa força. Senhor, derrama a Tua alegria na nossa vida. A alegria de viver. A alegria de lutar pela vida. Senhor, em nome de Jesus. Que o Teu nome seja adorado e bendito. Você crê em nome de Jesus Cristo? Você crê em nome de Jesus? Levanta as tuas mãos ao céu. Você crê em nome de Jesus? Diga, eu creio. Eu creio em nome de Jesus. Aleluia. Tome teu assento rapidinho. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Esse culto está benção. Nós estamos em poucos, mas o culto está uma glória de Deus. Eu sinto a presença do Espírito Santo neste lugar. Meus irmãos, como todos sabem, nós estamos enfrentando esse problema. O limite máximo é 30 pessoas, nós não podemos passar. A fiscalização está batendo e nós, como crentes, devemos obedecer o que as nossas autoridades nos dizem para nós fazer. Eu quero falar para você, marque, por favor, entre no celular lá, que é o meu celular, o número daquele celular, e converse comigo, marquem assim como alguns irmãos marcaram, para que nós venhamos estar sempre no controle. 6:30 normalmente nós vamos tentar fechar o portão, para que não aconteça o pior, né? Daqui a pouco a fiscalização bate aí e nós estamos com a mais. Imagina o que vai ser para a igreja. Então, por favor, nos ajude em nome de Jesus. Você que nos ouve, você que quer estar no culto, marque, entre no número, entre lá no Face, aí no Face da Igreja Madureira Tramandaí, e marque conosco o seu lugar no culto. Amém? Quem entendeu, diz amém. Quem entendeu, diz amém. Eu quero convidar aqui a irmã Mariette já, de imediato, que vai estar trazendo a palavra do Senhor em nome de Jesus. Se colocamos de pé, vamos orar pela nossa irmã. Santo Deus e Todo-Poderoso, na Tua presença, Deus, colocamos a vida da irmã Mariette, da missionária irmã Mariette. Nós te clamamos em nome de Jesus, que o Senhor venha abençoar a vida dela. Eu sei que as Suas palavras, Senhor, já estão no coração dela. Eu, Pai, que as palavras, a voz é dela, mas as palavras são Suas.
Em nome de Jesus, toma a tua filha agora neste momento como instrumento. Afina ela, Senhor, da tua forma. Ela é instrumento seu, Pai. Instrumento não se toca sozinho. Instrumento não faz nada sozinho. Precisa do instrumentista, Pai. Tu és o nosso instrumentista. Senhor, em nome de Jesus, agora neste momento, usa a tua filha como canal, Senhor, da tua palavra, como profeta, Senhor meu Deus, como alguém mensageiro da nova aliança, Senhor, do bom evangelho, do evangelho da graça de Jesus Cristo, verdadeiro evangelho, em nome de Jesus nós te clamamos pela vida da tua filha, em nome de Jesus, amém e amém. Glória a Deus, amados. É triste, né, a gente ver a igreja com tão poucas pessoas, mas necessário neste momento, para que em breve nós possamos estar todos aqui novamente, né, todos em segurança. Cumprimento a todos os irmãos, cumprimento o pessoal que está em casa. Nós vamos falar de fé nesta noite, amém? Abre a palavra de Deus aí. No Evangelho segundo escreveu Mateus, capítulo 14. Versículo 22. A seguir nós vamos fazer leitura. Diz assim a palavra de Deus. Logo em seguida, Jesus insistiu com os discípulos para que entrassem no barco e fossem adiante dele para o outro lado. Enquanto ele despedia a multidão, tendo despedido a multidão, subiu sozinho ao monte para orar. Ao anoitecer, ele estava ali sozinho, mas o barco já estava a considerável distância da terra, fustigado pelas ondas, porque o vento soprava contra ele. Alta madrugada, Jesus dirigiu-se a eles andando sobre o mar. Quando viram andando sobre o mar, ficaram aterrorizados e disseram: é um fantasma? E gritaram de medo. Mas Jesus imediatamente lhes disse: coragem, sou eu, não tenham medo. Senhor, disse Pedro, se és tu, manda-me ir ao teu encontro por sobre as águas. Venha, respondeu ele. Então Pedro saiu do barco, andou sobre as águas e foi na direção de Jesus. Mas quando reparou no vento, ficou com medo e começou a afundar. Gritou: Senhor, salva-me. Imediatamente Jesus estendeu a mão e o segurou e disse: homem de pequena fé, por que duvidou? Quando entraram no barco e o vento cessou. Amém? Vamos sentar. Nós vamos falar de fé nesta noite. E nós precisamos de falar de fé nesse momento. O hino com o irmão Felipe que o grupo estava tocando, que quando eu chorar, vou me lembrar que até aqui tua mão me sustentou. Me tocou profundamente porque esse hino, eu cantei ele muitas e muitas e muitas e muitas vezes quando passava pelo vale da doença com a minha filha. E olhando para trás, ali nos poucos segundos, o Espírito Santo me falava: e até aqui eu te sustento. E além daqui eu te sustento. Amados, como anda a tua fé? Como anda a tua fé? No que você tem colocado a tua fé? No que você tem colocado a tua esperança nesses dias difíceis? Em homens? Em situações? Aonde está a nossa fé? Essa palavra diz que Jesus, ele quer se retirar para orar e ele insiste para os discípulos que eles peguem um barco e
vão indo em direção à outra margem. Na versão que eu estou lendo, na NVI, diz que o Senhor insiste para que eles peguem o barco e vão para outra margem. É lógico que os discípulos, eles não queriam sair dali sem Jesus no barco. Ninguém quer estar sem Jesus no barco. Porque você sabe que Ele vai te proteger. Você sabe que Ele vai te conduzir. Você sabe que se Ele estiver ali no barco, você vai estar seguro. Os discípulos não queriam deixar Jesus ali, não. Eles queriam que Jesus já fosse imediatamente no barco. Mas Jesus disse, não, vocês vão. E eu vou me retirar para ouvir, eu vou para orar. Eu vou despedir essa multidão e depois eu vou orar. Porque Jesus tinha este hábito de se retirar e de orar para se fortalecer. E os discípulos não queriam seguir sozinhos sem Jesus. Mas Jesus, que nos conhece, que conhecia eles, que sabe de todas as coisas e que sabe como nos tratar, e que sabe que nós precisamos de fé para resistir, de fé para perseverar. Jesus queria tratar com seus discípulos. Olha que coisa linda. Jesus diz, não, vocês vão. Deixa que eu despeço a multidão, eu vou orar e depois a gente vai se encontrar. Jesus, de alguma forma, já estava preparando um ensinamento para eles, sabendo das suas deficiências e do tratamento que eles precisavam. Eu tenho dito que o Senhor está tratando com a humanidade. E nós precisamos nos deixar ser tratados, porque Ele sabe do que nós precisamos. Ele sabe do amanhã, Ele sabe do que está por vir. E Jesus se afasta, vai orar. Eles tomam um barco e vão para atravessar o outro lado. E notem, irmãos, os discípulos tinham acabado de ter uma experiência tremenda com Jesus. Antes dessa situação, Jesus tinha ensinado para uma multidão e tinha feito um milagre de pães e de vinhos, alimentando, multiplicando e alimentando milhares de pessoas. Ele fez de 5 pães e de 2 peixes alimento para 5.000 homens, mais fora as crianças e as mulheres. Os discípulos estavam andando com Jesus, amados. E eles tinham acabado de presenciar um milagre. Eles estavam juntinho de Jesus e eles viram o que aconteceu. Eles viram os ensinamentos de Jesus de pertinho. E mesmo assim, não foi o suficiente para que a fé deles não fosse abalada no momento em que veio a tempestade. Mesmo convivendo com Jesus, ouvindo todos os dias os ensinamentos de Jesus, vendo os milagres que Jesus estava fazendo, não foi o suficiente para que a fé deles não fosse abalada no momento da tempestade. O que tem nos alimentado, o que tem alimentado a nossa fé e a nossa esperança? Para o que nós temos olhado nesses tempos difíceis? Nós temos que parar um pouquinho e olhar para a nossa fé. Olhar para a nossa vida com Deus. Olhar para a verdade que há no nosso evangelho que nós vivemos. Se é superficial, se tem raiz. O Senhor está tratando a humanidade. Não foi o suficiente.
A tempestade chegou e o medo chegou com ela. O medo do desconhecido. O medo de estar sozinho. O medo de que Jesus não vai chegar a tempo. O medo de que Jesus está lá orando e vai esquecer. O medo do desconhecido muitas vezes abala a nossa fé. O medo é o primeiro inimigo da nossa fé. Porque o medo, ele não nos deixa ver com clareza as coisas de Deus. O medo, ele abala a nossa fé e ele pode matar a nossa fé, porque ele não nos deixa ver as coisas de Deus com clareza. O que tem nos faltado? Clareza, discernimento, fé, coragem. E o que que tem nos sobrado? Confusão, medo, apatia, depressão e tantas outras coisas. E Jesus disse para eles, Jesus foi, quando viu aquela situação, quando viu aquela tempestade, eles naquele barco apavorados, Jesus estava indo até lá. Que coisa maravilhosa, amados, Jesus vem ao nosso encontro em meio à tempestade. Jesus estava sondando os corações dos discípulos, Jesus estava testando a sua fé, Jesus estava dando um ensinamento precioso para eles, que eles iam precisar lá na frente, mais que tudo, para ter coragem para levar adiante a sua palavra, quando Jesus não estivesse mais ali, presente junto deles. Então nós temos que perceber que muitas vezes nós passamos por situações e tempestades. É Jesus nos tratando, é Jesus nos moldando, porque lá na frente ele vai precisar que você tenha coragem, clareza, discernimento das coisas dele. Aleluias. E Jesus vai caminhando por sobre as águas para encontrá-los. Jesus, eu estou aqui. Eu sou maior que a tempestade. Eu estou aqui, olhem para mim. Eu estou chegando, eu estou estendendo a minha mão. Mas eles só olhavam para a tempestade. Eles só olhavam, eles só viam aquele vento soprando de maneira forte. E eles estavam achando que Jesus ainda estava lá, distante, orando. Não, Jesus já estava ali, vindo para o socorro. Oricandaramachai, Jesus já está vindo nos socorrer. É só um tratamento. É só um tratamento, o socorro vem. Mas por favor, se deixe ser tratado. Aleluia. E Jesus está vindo, mas os discípulos não o reconhecem. Não percebem que é o Senhor Jesus, porque eles estão com medo, porque eles não têm clareza, porque eles não estão pensando com fé, com esperança, porque eles estão envolvidos demais com o vento que está soprando à volta, que está dizendo, trazendo tantas coisas em meio a todo esse rebuliço que se formou. Não consegue se ver Jesus em meio aos falhatórios, em meio aos dilemas, em mesmo meio ao egoísmo, em meio ao eu, em meio ao tenho ou não tenho razão. Não se consegue ver Jesus, só se consegue ver o homem. Tire a atenção do homem e coloque a atenção em Jesus Cristo, porque é dele que vem o nosso socorro. Jesus está vindo, Jesus está ali. Jesus já vai acalmar a tempestade. E a palavra de Deus vai dizer que
quando eles viram aquele homem, eles acharam que era uma assombração, eles acharam que era algo sobrenatural, que não era algo bom. Como que alguém que está na presença de Deus todos os dias, ouvindo dos seus ensinamentos, participando e tendo seus milagres e a sua misericórdia, não o reconhece no meio da tempestade, chegando a se equivocar de maneira tão absurda de achar que é um fantasma? O que que faz nós nos equivocarmos tanto em meio à tempestade? O medo e a falta de clareza nas coisas do Senhor. Não era eu, não era você. Era os discípulos de Jesus, era Pedro. E aí quando Jesus finalmente fala para acalmá-los, né? Não tenho medo. Tenho coragem, sou eu Jesus que estou aqui. E ainda assim, Pedro se coloca numa situação, preste atenção nisso, de risco. E ainda assim, o Senhor Jesus dizendo, sou eu que estou aqui, tenham coragem, tenham fé, não tenham medo. Mas Pedro diz assim para ele, tá Jesus, se é tu mesmo, me leva até aí. Quem é Pedro para dizer para Jesus, me leva até aí? Pedro se coloca numa situação de perigo. Não foi Jesus que colocou Pedro naquela situação. Foi Pedro que se colocou naquela situação. Tá, Jesus, se é tu, me leva até aí. Tá, Jesus, se é tu que tá no negócio, mostra o teu sobrenatural. Faz do meu jeito. Faz do jeito que eu quero. Termina com esse negócio logo. Pedro, se colocando em risco. Mas Jesus é tão bom, tão bom, tão bom, tão maravilhoso. E diz, vem Pedro. Tu acha que tu tá fortinho? Tu acha que tu pode andar sozinho? Tu acha que tu pode caminhar? Vem, Pedro. Vem. Jesus permitiu que Pedro tivesse aquela experiência. Foi Pedro que se colocou naquela situação. Jesus não disse para ele, vem, Pedro. Não. Pedro disse, se tu é Jesus, então me leva até aí. E Jesus permite que Pedro passe por aquela experiência que ele mesmo buscou. A tempestade era para tratar os discípulos. Tem coisas na nossa vida que é para nos tratar, mas tem coisas que nós vamos buscar em meio da tempestade que o Senhor permite. Porque nós buscamos. E o que que nós estamos buscando neste momento difícil de pandemia? O que que nós estamos buscando? Deus vai permitir você passar. Deus vai permitir você ter essa experiência. Porque nós buscamos. Não temos clareza, vivemos, buscamos, participamos do culto, lemos a palavra, oramos, temos experiências com Deus, mas quando vem a tempestade, nos cegamos. A ponto de ver fantasma onde não tem, problema onde não tem, tragédia onde não tem, absurdo onde não tem. Pedro se coloca numa situação de perigo por achar que ele tinha fé suficiente. Mas aí vem o desespero, porque ele, em vez de focar em Jesus, ele foca na tempestade. Mesmo Pedro sabendo que Jesus estava ali,
Mesmo Pedro, Jesus dizendo: tenham coragem, não tenham medo, eu estou aqui, tenham coragem, não tenham medo. Eu não desisti de vocês, eu estou aqui. Oh, Nemandas. Mas, amados, ter coragem e ter fé não é se colocar em situação de risco. Ter coragem e ter fé não é tentar a Deus. Pedro errou. Pedro tinha que ter confiado ao Senhor Jesus. Ele está ali, ele vai vir, e ele está aqui, e ele vai chegar, e ele vai mudar essa situação, nessa tempestade. Não, Senhor Jesus, se é tu, então me leva até aí. Porque o ser humano quer as coisas como ele quer, do jeito que ele quer, no tempo dele. Mas o Senhor está tratando com a humanidade. Mas Jesus é tão maravilhoso, é tão maravilhoso. Sem palavras para definir esse Jesus. Que quando Pedro para de olhar para Jesus, já está com a sua fé abalada, já está meio que desanimado, já está olhando, mas esse vento todo soprando aqui, afinal Jesus é Jesus e ele anda sobre as águas. Daqui a pouco Pedro já estava até meio arrependido de ter dito aquilo, e aí no meio do caminho, bah, o que eu fui fazer? Não é assim? No meio da caminhada, para o que eu fui fazer? O que eu tinha que ter dito isso para Jesus? O que eu tinha que ter me colocado nessa situação? E tá no meio da tempestade. Sabe-se lá, Pedro no meio do, tentando se manter em pé no meio das águas, Jesus ali olhando para ele. A tempestade pegando, o vento pegando, ele deve ter pensado, mas o que eu tinha que ter inventado isso? Por que eu não fiquei aqui e não esperei Jesus? Por que eu não acreditei? Por que eu não tive fé? Por que eu me deixei levar pelas circunstâncias e não olhei com clareza para as coisas de Deus? Por que eu me coloquei nesta situação? Tem pessoas que estão se debatendo de um lado para o outro, de um lado para o outro, e colocando culpa nisso, naquele, naquele outro. E não é, irmãos, nós somos responsáveis. Nós temos uma vida com Deus. Nós não podemos andar aí para lá e para cá como se qualquer coisa servisse. Temos que ter raiz no Evangelho, na palavra, no amor. Jesus é tão bom, tão bom. E Pedro, quando ele vê que situação complicou, Jesus, comecei a afundar, Jesus, situação complicou, agora eu estou afundando, agora eu sinto que eu não vou mais respirar, agora eu sinto que não vai dar mais, agora eu sinto que as minhas forças estão indo embora, agora eu sinto que as minhas forças estão se esgotando, agora eu não vejo mais saída, porque a pandemia veio, porque não sei quem veio, porque não sei o que aconteceu, porque não tenho mais culto todo dia na igreja, porque não tenho mais o círculo de oração lá das minhas irmãs, e ai Jesus, eu estou afundando. E eu não consigo respirar, e eu não consigo ter fôlego. Porque lá no meu trabalho está o Covid, lá não sei aonde está o Covid. E além do Covid, tem outros muitos problemas que continuam lá. E eu estou afundando. E eu estou sucumbindo. Mas Deus é tão bom. Que aí Ele diz assim. Ele grita: Senhor, salva-me. Senhor, salva-me, Senhor.
E Jesus só deve ter rido do Pedro, né? Né, meu filho? Deve ter dado risada. Filho, eu tô aqui. Filho, eu estou aqui. Filho, eu caminhei sobre as águas para chegar aí pertinho de vocês. Filho, eu tava aqui todo o tempo. Eu fui orar um pouquinho, mas eu não esqueci de vocês. Eu fui me fortalecer. Eu caminhei por essas águas, eu vim te encontrar. Tu acha que eu não vi a tempestade? Quando a tempestade se armou, eu já estava me arrumando para vir. Você que não esperou. Você que não teve fé. Você que não olhou para as minhas coisas. Você só olhou para a tempestade. Filho, eu estou aqui. Filho, eu gritei de lá, tenha coragem. Eu tô aqui. Filho, eu disse, te acalma. Eu estou aqui. Mas você só olha para a tempestade. Você não olha para mim. Você olha para toda a tua volta, mas você não olha para mim. Pedro, Pedro. Eu precisava te tratar, Pedro. Pedro, Pedro, discípulos, discípulos, eu precisava tratar a fé de vocês. Porque vai ter um momento em que eu não vou estar aqui e vocês vão ter que ter coragem para pregar o meu evangelho. E tudo que vocês vão ter é a fé. Não é o medo que vai fazer você vencer. Não é o medo que vai fazer você ver as coisas de Deus com clareza, não. É a fé que nos move, irmãos. É a fé. A tristeza, a desunião, falta de amor, de cuidado pelo próximo, porque há falta de fé. Falta de acreditar naquilo que o Senhor nos instruiu, nos orientou. E Jesus diz assim para Pedro. Ah, Pedro, Pedro. Homem de pequena fé. Por quê? Antes de nós crermos, nós duvidamos. Nós não damos o devido crédito ao nosso Deus que é soberano. E ter fé e dar crédito não é só sair por aí afrontando a Deus e fazendo o que se acha que se quer e falando tudo o que se pensa. Não. Fé é dobrar os nossos joelhos. Clamar a Deus e dizer, olha, Senhor, eu sei que Tu pode. Tem misericórdia, Senhor, se isto é um tratamento para a humanidade, nos ajuda a receber o Teu tratamento, nos ajuda a sermos melhores, nos ajuda a entender tudo o que está acontecendo, o que o Senhor, aonde o Senhor quer chegar. Não deixe o medo tomar conta de você. Eu sei que tem muitas pessoas, o Senhor falou hoje no meu coração, através dessa palavra, de maneira muito forte, que estão muito abaladas com essa pandemia. Tem pessoas que já sofriam com depressão, com distúrbios emocionais, psicológicos, que estão voltando a sentir de maneira forte por conta da pandemia, por conta do medo que isso gera. E eu vou dizer uma coisa para você, não brinque com isso. Não brinque. Verdadeiramente isso abala o nosso psicológico. Eu vivi isso na minha casa, vivi isso na nossa família.
nós buscamos em Deus, buscamos cuidar e ajudar um do outro, nos fortalecendo no Senhor, graças a Deus. Mas e as pessoas que não têm? As pessoas que estão sozinhas? As pessoas que já sofrem e que agora estão desanimadas, muitas desesperadas, não conseguem entender o que está acontecendo. E nós? O que nós estamos fazendo? Nós estamos acrescentando fé? Ou nós estamos deixando as pessoas mais confusas ainda e elas não estão com clareza mais de ouvir a voz do Senhor? Isso é muito sério, amados. Vamos buscar também auxiliar essas pessoas que também necessitam muito e principalmente neste momento. Então você que está em casa, eu peço que você que está aqui se levante, feche teus olhos. Nós vamos fazer uma oração. Vamos fechar os nossos olhos. Você que está em casa, se você tiver a oportunidade, também feche os teus olhos. Nós vamos orar, vamos clamar ao Senhor. Senhor, nosso Deus amado, nós colocamos diante de Ti, Senhor, como dependentes que somos da Tua misericórdia. Vamos nos declarar nessa noite, amados. Vamos declarar a Deus que nós somos dependentes. Vamos declarar que nós precisamos da misericórdia dEle. Vamos pedir ao Senhor, você pode clamar aí na sua casa, você pode clamar aqui. Restaura a minha fé, a minha esperança. Restitui as minhas forças físicas, emocionais, espirituais. Me tira do meio das trevas do meu pensamento. Não deixa que a escuridão chegue, que a depressão chegue, que a opressão chegue. Arranca, Senhor Jesus, dos nossos lares. Espírito Santo de Deus, entra nos lares, entra nas casas. Consola aquele que está sozinho, aqueles que estão passando por esta doença. Tira o medo, Senhor, do nosso meio. E coloca, Senhor, a fé em Ti, a fé verdadeira, na Tua palavra, no Teu testemunho, nas Tuas coisas, naquilo que nos traz esperança. Restaura-nos, Senhor, nesta noite. Tira o medo do nosso coração, tira o medo dos nossos pensamentos, da nossa alma. Nos ajuda a olhar para Ti, a viver verdadeiramente certeza do que nós não vemos, mas que nós cremos que vai acontecer o Teu milagre, o Teu livramento. Nos ajuda, Espírito Santo. Se o Senhor está nos tratando, se é um tratamento que cada um de nós precisa, ajuda-nos a sermos tratados. Nos ajuda a reconhecer aquilo que é preciso ser mudado, nos ajuda a ser transformados, nos ajuda a amparar, a acolher, a orar, a alcançar algo.
Restaura nossa fé nesta noite, Senhor Jesus. A nossa fé, a nossa esperança. Eu vivi dias na minha vida, irmãos, que eu só tinha uma coisa, era fé. Não tinha mais nada que eu pudesse fazer ou que alguém pudesse fazer, eu só tinha fé. Mas a fé me sustentou. A fé me deixou de pé. A fé me conduziu até aqui. A fé é o que me faz estar aqui nesta noite. É a fé no Cristo que vive, que reina. Que venha o nosso socorro em meio ao tratamento mais difícil, mas Ele venha o teu socorro. Para que você seja fortalecido, para que você seja impactado, para que você seja transformado. Em nome de Jesus, porque quando a tempestade vier, você não vai se perder na presença de Deus. Você não vai se afundar, você não vai se afogar. Você vai permanecer e ser aquilo que Deus tem trabalhado na sua vida para você vencer. Fé na vida de alguém, esperança na vida de alguém, solução na vida de alguém. Chega! Aleluia! Nos levantamos com fé nesta noite, com autoridade no nome do Senhor Jesus, orando, clamando, com clareza, com verdade, com convicção, neste Jesus que vive, que reina, que opera milagres, que nos trata. Que lá na frente nós sejamos melhores e capazes, capacitados para servir no seu reino e através do seu reino, que em nome de Jesus as pessoas sejam alcançadas por Deus em meio a essa pandemia. O que eu mais quero, irmãos, é que pessoas sejam alcançadas nessa pandemia. Mas como tá difícil. Como tá difícil lutar contra o coronavírus. Não, não tá difícil lutar contra o coronavírus. Tá difícil de lutar contra o ser humano mesmo. Mas nós temos que nos levantar com fé. Porque o Senhor espera de nós. Que a fé venha agir na nossa vida e através da nossa vida e alcançar as pessoas. Não só nesse momento, mas sempre. Amém, amados. Toma posse. Eu não vou dizer para você tomar posse da vitória. Toma posse da fé. Toma posse da esperança. Toma posse de se levantar aí das profundezas aí que querem levar você e se colocar de pé. Pera aí, o que que eu sou? Eu tô nesse evangelho aí de brincadeira? O que que eu tô fazendo? Que Deus nos dê fé. Fé de verdade. Fé que acrescenta. Fé que muda a história. Fé que impacta. Aleluia. Deus abençoe. Amém. Deus abençoe você que está em casa. Você recebeu aí também. Você está sentindo. Está se sentindo aí meio balançado. Isso mesmo, tem que balançar, tem que sacudir e você tem que voltar. Você tem que voltar para a presença de Deus. Ah, mas a igreja está fechada.
Mas a presença de Deus não é só na igreja, não. A presença de Deus é para estar em você. O Espírito Santo é para estar aí dentro da tua casa. A palavra de Deus está aí. Vai orar, vai ler, vai meditar, vai ver se alguém está precisando de alguma coisa. Vai ficar sentado aí no Facebook destilando coisa ruim? Chega! Volta para a presença de Deus. Volta para aquilo que Deus te chamou. Volta para a seriedade na casa do Senhor, na presença do Senhor. Ah, mas a igreja está fechada. Ah, então vai ler a Bíblia, vai meditando, vai pensando. Que Deus vai colocar alguém no teu caminho para você evangelizar. Não tem problema. Não tem problema. Aleluia. Essa palavra não é para mim. Tô olhando essa live aqui por acaso. É para você. É para você. É para mim. É para nós. Que estamos de pé. Proclamarmos o evangelho. E somos responsáveis. Por ajudar. Por auxiliar. Por amar. Por informar. De maneira séria, correta. Neste momento tão difícil. Amém, amados. Deus abençoe. Amém. Você pode aplaudir o Senhor bem forte? Aplauda o Senhor. Glória a Deus. Meus queridos, eu quero fazer a parte social da igreja. Você que trouxe na sua mão a sua oferta, por favor, pegue ela. Enquanto você pega aqui da igreja, você que está em casa, preste atenção. Se tem um QR Code aí na tela, você, se tiver o aplicativo da Igreja Assembleia de Deus, Ministério Madureira, Madureira, a qual você pode baixar no Play Store. Você pode botar o seu celular direto no QR Code e ofertar e dizimar ao Senhor. Sem precisar sair da sua casa, talvez você, pelos filhos, muitas vezes os mais idosos ficam em casa, ficam sem saber como ofertar, como dizimar. Você coloca o seu celular no QR Code aí e você vai conseguir ofertar. E você que talvez que não baixou esse aplicativo, baixa o aplicativo, Madureira Tamandaí. Mas, Felipe, eu ainda não tenho, não tem problema. Aí embaixo nós temos o Pix da nossa igreja Madureira, nós temos a conta corrente da igreja. É tudo nome da igreja, não é particular, não é de uma pessoa física, mas sim do nome da igreja. Para que as contas da igreja sejam pagas e que essa igreja continue com as portas abertas em nome de Jesus. Você que trouxe a sua oferta, pegue na sua mão. Você que está aí, se você for ofertar, feche aí a sua mão como sinal, como simbolismo. Pegue na sua mão o celular se for fazer transferência. E em nome de Jesus, Deus vai te abençoar em nome de Jesus Cristo. Deus Pai, Deus Todo-Poderoso. É diante da tua presença, Senhor, que nós estamos aqui neste lugar. Oramos para que o Senhor, ó Pai, venha abençoar. E que nenhum de nossos irmãos venha passar necessidade. Que todos, ó Pai, venham prosperar em tempos de crise. Tu és o nosso Senhor Jesus Cristo. Pai, Tu és aquele que nos cuida. É aquele que nos dá, Senhor, força nos dias difíceis. É aquele que, Senhor, meu Deus, que anda sobre as águas. Que o Senhor venha limpar a nossa visão. Para que nós não venhamos ver fantasma onde está a Tua bênção. Que nós não venhamos ver fantasma onde está a Tua vitória. Que o Senhor seja Deus Todo-Poderoso. E que a nossa visão esteja em Ti. Em nome de Jesus, abençoa e dá graça. Traga aqui na frente a sua oferta. E você que está aí, oferte ao Senhor. Você que está na live, oferte ao Senhor em nome de Jesus. Traga a sua oferta.
a Deus. Aleluia. Você consegue sentir a presença do Espírito Santo? Você consegue sentir a presença do Espírito Santo? Ah, irmão, dá uma glória a Deus aí, por favor. Deus falou conosco bem fortemente hoje, mas é a bênção do Senhor. Hoje nós temos um moço que vai ser apresentado, nosso querido Kevin Micael Rosa dos Santos, que veio hoje para ser apresentado em tempos difíceis, mas o Senhor tem dado bênção aos seus filhos. Cadê ele? Está vindo? O filho de nosso querido Ezequiel, de nossa querida Josicleia, que eles possam passar. Eles não trouxeram os padrinhos. Os padrinhos estão pela live, estão nos olhando pela live. Que Deus abençoe a vida de vocês. Daqui a pouco eu vou falar o nome de vocês aí. Em nome de Jesus, nós vamos apresentar esse garotão para Jesus Cristo. Quero convidar minha esposa para estar aqui. Meus irmãos, não é costume nosso batizar crianças, porque segundo a palavra do Senhor, nós devemos pedir com nossa própria boca. E se eu perguntar aqui para o Kevin, Kevin, quer ser batizado? Ele não fala nada, está ali quieto, tranquilo, nem sabe o que está acontecendo. Então, pela palavra do Senhor Jesus Cristo, nós devemos apresentar assim como Jesus foi apresentado no seu oitavo dia. Ele entra dentro do templo, foi levado por Maria em seus braços e foi apresentado ao oitavo dia de vida. Aqui está o Kevin, que vai ser apresentado. Quantos meses ele está? Quanto tempo? 4 meses. 4 meses. O Kevin tem 4 meses. Nós estaremos apresentando ao Senhor. 4 meses e 20 dias. Nós possamos abençoar. Por favor, com todo cuidado aqui, nós queremos apresentar o Kevin para Jesus. É verdade, meus amados. O nosso querido Kevin foi fruto de um milagre, né? Quanto tempo a irmã esperou? 20 anos para ter esse bebê. Você pode dar glória a Deus por isso? A irmã foi fraco demais. A irmã queria 20 anos um milagre e Deus deu para ela em nome de Jesus. Então o Kevin é um fruto de um milagre e é bênção de Deus. Vai ter uma honra apresentar essa criança para Jesus Cristo, amém? Olha que coisa mais linda, gente. Estenda suas mãos para cá, por favor. A luz incomodou ele aqui agora. Deixa eu pegar ele assim. Deus Pai, Deus Eterno, Deus Santo. É diante da Tua presença, ó Pai, que coloco a vida desse menino, Senhor, diante de Ti. Tu és o Senhor dos exércitos. Tu conheces a vida, Senhor, meu Deus, desse casal. E em nome de Jesus Cristo, ó Pai, assim como o Senhor abençoou a vida desse casal, com Kevin, Pai, que está com toda a saúde, com todo o fôlego de vida, eu oro, Senhor, meu Deus, para que o Senhor guarde a sua vida, guarde o seu coração e que ele possa, Senhor, meu Deus, ser pregador da tua palavra. Em nome de Jesus Cristo, nós oramos e abençoamos e cremos que nenhum mal chegará até ele, Senhor, e que ele seja sempre, Senhor, segurado em tuas mãos e as tuas asas cobrem ele. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus. Eu vou passar para a mãe que ele foi batizado no Espírito Santo. Quero perguntar para a mãe, promete diante da igreja, diante do Senhor, trazer o Kevin para ser ensinado a palavra de Deus. Em nome de Jesus, daqui a pouco aí, se Deus quiser, vai ser um aluno de bateria, um aluno de violão, um pregador da palavra de Deus, em nome de Jesus Cristo, um músico. Olha o roxinho dele, gente. Tadinho. Foi a bênção de Deus. Então, certifico que no dia 28 de fevereiro de 2021, foi apresentado, segundo o modelo bíblico, o menino Kevin Micael Rosa dos Santos, filho de Ezequiel de Paula dos Santos e de Josicleia Teixeira Rosa, nascido no dia 16 de 10 de 2020, no Hospital de Tramandaí, às 15h49, 3 horas e 49 minutos da tarde, na cidade de Tramandaí. E eu, pastor Felipe Moreira, aqui está o pastor Paulo Martins, é uma honra lhe representar, tomei nos braços e em oração apresentei ao Senhor Jesus. Eu abençoei em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Foram padrinhos aí, levante a tua mão aí em casa. A nossa querida Gleiciane, isso? É, Gleiciane e Sérgio, Jéssica e Samuel, Milena, Berenice, Pamela, Thaís e Marcelo. Que Deus abençoe essas vidas em nome de Jesus Cristo. E eu quero aqui
só dar um soquinho gospel, como diz o pastor. Que Deus abençoe a vida de vocês. Então, o nosso querido Kevin está apresentado para Jesus Cristo, amém? Logo após o término, vocês podem tirar fotos aí, vai ser bênção de Deus. Amém? Ah, verdade, eu entrego o certificado para vocês. Deus abençoe. Coloque num quadro bem bonito lá, e Covid, quando sair esse corona aí, convide o pastor Paulo para tomar um café com vocês, para ele ver que foi apresentado, amém? Deus abençoe em nome de Jesus Cristo. Meus queridos, antes de terminar esse culto, quero fazer uma oração com vocês, pela nossa querida Alessa, que está hospitalizada com Covid. Nós temos também o nosso querido, que tem 28 anos lá, que está hospitalizado, Elton. Nosso querido Elton também, 28 anos. Eu não sei se ele já chegou a ser entubado, ele está esperando ainda, né? Está na UTI. A irmã Verônica, lá da Indianópolis, também. Uma irmã diaconisa da nossa igreja ali da Indianópolis, que está com Covid. Está bem preocupante, mas os nossos olhos não estão na tempestade. Amém? Os nossos olhos estão em Jesus Cristo. Aleluia, eu creio nisso. E eu creio que Deus vai fazer algo extraordinário através disso. Estenda suas mãos, por favor. Deus Pai, Deus Eterno, é diante da tua presença que eu coloco a vida da Les, a vida do Elton, a vida, Senhor, da Verônica, Senhor, a vida de todos que estão neste momento sofrendo com essa doença. Pai, e todas as outras doenças também, porque o câncer ainda está aí. Senhor, meu Deus, ainda está aí todos os problemas, ó Pai, que antes do corona já havia, estão aí, continuam aí. A depressão, a ansiedade. Senhor, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, nós oramos e cremos na Tua cura. Nós cremos, ó Pai, que através dessa oração, as pessoas que estão nos assistindo, as pessoas que estão aqui, possam receber a Sua vitória, possam receber, ó Pai, o Seu milagre, possam receber a Sua cura. Senhor, em nome de Jesus Cristo, usa os Teus filhos agora, neste momento, que eles possam ir para casa, ó Pai, e profetizar no Seu lar, declarar no Seu lar, ó Pai, através da Tua presença e do Teu querer, o Senhor fazer o Teu milagre. Senhor, em nome de Jesus, nós oramos e cremos na cura e na libertação e na Tua salvação, Senhor meu Deus, que é o maior de todas as coisas, em nome de Jesus, amém e amém. Quem crê nisso, diga amém. Concordamos aqui na terra, eu creio em nome de Jesus, que o Senhor está conosco. Meus amados, é isso. Tem mais alguma coisa para anunciar? Não, Ruth? Está tranquilo? Só isso aí? A bênção de Deus, a nossa live deu umas trancadas, mas é que está congestionada aí de pessoas, todas as igrejas no Facebook estão fazendo live, isso é bênção de Deus, então também tá trancando a internet aí, mas é bênção do Senhor Jesus, eu creio que chegou até o seu lar essa palavra de Deus, amém? Eu acho que é isso, vamos despedir esse culto em adoração, Senhor. Senhor Deus e Pai, diante de Ti estamos, queremos Te agradecer, Senhor, por este culto maravilhoso. Obrigado por tudo, que a Tua presença continue conosco, Senhor. E que o Teu nome seja adorado e bendito para todos sempre. Amém. Meus amados, você que está na live aí, se você quiser marcar o seu lugar para terça-feira, o número do celular é 99-80-33-418. Marque o seu lugar para poder vir. E dia 13 de março, nós estaremos num drive-thru aqui de assistência social, que nós estaremos arrecadando alimento. E vai ser uma bênção de Deus. Nós temos mais de 13 brindes. Nós temos hidratação. Nós temos, como é que é o resto? Aquele negócio de cílios. Alongamento de cílios. Nós temos chaleira elétrica. Nós temos um monte de coisa para dar de brinde. Cada três quilos de alimento você ganha um número. Então venha junto conosco em nome de Jesus. Despedimos da live. Que Deus te abençoe em nome de Jesus. Viu, meus amados? Dia 13 de março. Cada três alimentos você ganha um. Você ganha um númerozinho e você concorre a mais de 14 prêmios que nós temos ali. Daqui a pouco vai ser lançado ali no Facebook. Por favor, nos ajude.